Já fez o toque lá do outro lado, Pedro. Tenta sair do seu campo, Bruninho colocou na frente, tem condições de jogo. Vai saindo Fernando Praz. Gol! É do Água Santa! Ele limpou o Fernando Praz e colocou no fundo da rede. Água Santa tem 3, o Palmeiras tem 1, Nivaldo de Silo. O Água Santa agora tem 12 gols marcados e 20 sofridos. E vem de novo o Água Santa. Bruninho. Está na grande área, o Bruninho ajeitou, bateu pro gol na trave! E o Água Santa tenta ligar o contra-ataque. Bruninho, cara a cara, Bruninho pode bater pro gol! Gol! Bruninho! Pra fazer a diferença, ele ganha na corrida, dá um toque na bola e no segundo toque ele manda pro gol! 이제 두 팀의 관계는 다시 일상적인 관계로 돌아가긴 할 것입니다. 그렇습니다. 전방으로 찔러주는 패스 브루닝요입니다. 한 번에 짧게 연결 뒤쪽 잡아냈고 어르마슈 득점이면서 한쪽으로 빗나갔습니다. 역습을 방어하는 과정에서 수비수들이 상당히 위험한 장면을 많이 보입니다. 브루닝요가 기다리고 있습니다. 바로 내줬고 넘어졌습니다. 하지만 브루닝요 볼을 지키고 있습니다. 그대로 셔트 왼쪽으로 살짝 verdade, mas não jogando tão trancado como na primeira etapa. Escapa, rouba bem a bola. O Bruninho tem ela, fez o cruzamento, pega de primeiro mano. Gol! Velho truque da bola roubada no campo de ataque, né? É uma jogada super importante, né? Algo que os times brasileiros vêm fazendo cada vez mais. Vai jogando em casa, tomando de 3 do Joinville. Bola esticada aqui na direção do Bruninho. Faz o passe para Mancini, devolve para Bruninho, o cruzamento é feito! Faz o giro.
Bom corte do Marquinhos, levou pro fundo. Marquinhos, o cruzamento para Adriano Chuva, pro Bruninho. Gol! 10 é a camisa dele, Bruninho é o nome dele.